Que audácia aí na minha presença! Eu gostei assim! Eu gostei assim! O Boy da Seresta. Ele gosta do desande e de confusão. Pega dinheiro emprestado e não paga não. Mexe com a mulher dos outros, tira o maior esquema. E se tu der vacilo, ele faz na sua presença. Que audácia aí na minha presença! Eu gostei assim! Ele gosta do desande e de confusão.